Fala galera do YouTube, beleza? Tudo bom? Tá atrás de você, mano. Tá, mano, suas coisas de natação. É, cueca jogada. Isso aqui é sunga, velho, não é cueca. É, eu sei que é sunga. Então pronto, mano. Fala galera do YouTube, beleza? Tudo bom com vocês? Seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. Pra quem não me conhece, meu nome é Lorenzo Franco e seja bem-vindo a mais um vlog, mais um daily vlog, mais um que você quiser chamar, que a gente... Mais um vídeo aqui no canal, eu acho que seria... Ah, não. Essa porta tá zoando com a nossa... Mano, é sério, eu tenho muito medo, mano. Essa porta, a gente fecha ela e ela abre sozinha. E isso não foi a primeira vez. Ela tá fechada e ela do nada abre sozinha. E o que você tá fazendo? Fica, mano. Fica, mano. Vai, deixa eu ver, faz aí a academiazinha. Olha só, meu irmão pegou esses negócios de... Meu Deus do céu. Eu acho que merece um takezão academia. Vai, 3, 2, 1. É basicamente essa academia nova do meu irmão. Ele pegou duas caixinhas de leite, mano. Botou água dentro. Quantos litros tem aqui, Luiz? Qual não é o peso disso aqui? Não sei também. Não sabe? Tá bom. Mas dá pra fazer um exercíciozinho. Eu preciso pegar as duas de uma vez só, porque senão fica muito leve, né? Tem que ser as duas. Eu preciso levantar pra mostrar que vacilou. É porque eu tô segurando a câmera, mano. Mas a gente tá começando mais um vlog aqui, porque agora a gente vai na escola pegar comida. Eu acho que vocês já viram isso diversas vezes. Só que a gente também vai dar um pulinho no Walmart. E aqui nesse canal tá voltando os vlogs da antiga. Os vlogs que eu sempre gravei, os vlogs cara, maneiros. Ficando... Mentira, eu falo assim, nossa, pessoal, que o vídeo que eles estão era legal. Mas era assim. É só porque o vlog, tipo assim, entretém mais as pessoas. Isso. O outro informa e preach the gospel. O que tá certo, muito correto. Mas tem gente que gosta de quê? Vlog. De ver você sendo idiota, essas paradas. Isso. O que isso. Eu não acho errado. Não, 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 não. Não vai ser sendo idiota, vai ser vlog, mano. Sendo você é sendo idiota. Não, vai ser... Vamos voltar aos vlogs originais aqui do canal, tá ligado? É basicamente isso que a gente tá fazendo agora. Baixou? Foi. É comigo, mano. Se eu tô aqui, funciona. Tá pronto? Tá bom. Só deixa eu ver se baixou. tem mais uma. Não, mas que já entrou na bagulho. Não tinha ido mesmo, não? Não, agora tem que abrir como um concert do main stage. Isso aí é pra quê, no final das contas? Pra você tocar piano? É um pack de worship, de adoração, que conecta no piano, aí tem vários sons diferentes pra tocar na igreja. É bom. A gente precisa colocar negócio pra... Eu esqueci o nome disso, é água pra poder... É que esse aqui é uma água com uma espuma para poder tirar todos os insetos que ficam no para-brisa. Eu não sei o nome específico, mas a gente tem que colocar isso aqui porque acabou de dentro do carro. Caraca, ainda sobrou um pouco, mano. Eu pensei que ia dar 100% tudo. E olha que eu errei bastante, teve um monte de água que caiu lá para baixo. Mas olha que motorzinho bonito esse, meu Deus. Meu Deus! Vamos escapar. Encosta aí, irmão. Encosta aí, velho. Deve estar friozinho, pô. Nem vai queimar sua mão, né? O carro tá quente demais. Mas bora agora. A gente vai onde primeiro? Na escola ou no Walmart? Pegar comida de Walmart, eu acho. Vamos então primeiro na escola pegar a comida e depois a gente vai pro Walmart. E aí eu faço já o seu também. Faço tudo de uma vez, sem problema. Beijão, pastor. Fique na paz. Eu vou no supermercado aqui. Acabamos de deixar minha mãe aqui no Walmart pra ela poder fazer as compras. Pelo menos ela preferiu assim, ó. Ela aí, ó. Gatinho. Então tá, é que ela... Então ela preferiu assim, a gente deixa ela aí no Walmart. Ela vai começando a fazer as compras, que são algumas compras de casa. E enquanto isso a gente já vai ali na escola pra poder pegar a comida da escola. Yeah. Hello. If you can
Thank you. Thank you. Have a good day. Desse alarme aí, boa, Luiz. Sei acordar, né? É, eu tenho aula agora, mano. Acabamos de pegar ali as comidas, vocês viram. Hoje a gente teve uma gravação top do meu irmão colaborando. Eu acho que deu pra vocês verem melhor. A mulher vem com um carrinho, a gente pega ali a comida. E agora tá sendo entregue só segunda, quarta e sexta. Então por isso que veio bastante sacola, porque já é de hoje e de amanhã, entendeu? Ó, dá uma olhada aí, carrinho da polícia aqui, já pra fazer aquela escolta. E agora vamos buscar minha mãe no Walmart. Eu acho que não deu tempo dela acabar as compras, mas a gente vai pro Walmart agora pra buscar ela lá, pra ficar junto com ela. Oi. Cadê você? Já acabou? Aham, eu tô aqui dentro do Walmart. Ah, eu tô aqui fazendo um prato pra pôr bolo. Onde fica isso? Eu tô na parte de comida, não. Tô tá. Na parte de festa aqui. Tá bom, tô indo aí. Beijo. Tchau. Aí vocês devem me perguntar, por que que o nome da sua mãe no celular é Cadê Você, Lorenzo? É justamente por isso, que eu só ligo pra ela e ela só me manda mensagem pra saber onde eu tô e pra eu saber onde ela tá. É literalmente pra isso. Antigamente, quando eu morava no Brasil, ou quando eu morava em Boston também, ela sempre mandava mensagem, tipo, cadê você? Cadê você? Cadê você? Cadê você? Aí ficou o nome dela no meu celular, assim, tá ligado? A gente já fez as compras, foram compras bem básicas, bem rápidas. Não demorou muito não, foi 10 minutinhos que eu tô aqui dentro, já tava, minha mãe já tinha pegado tudo já. Mas, cara, tá geral de máscara. Quase ninguém tava sem máscara lá dentro. Só uma informação mesmo, pra vocês saberem como que tá aqui. Eu não fico gravando o rosto das pessoas, porque eu já nem posso gravar no Walmart. Eles já brigam por eu estar gravando no Walmart. Então, imagina se eu ficar gravando o rosto da galera, né? Então é feio, prefiro não gravar. Mas tava todo mundo de máscara, hein? Cuidados básicos, ok. E é isso que eu acho que vai acontecer daqui a uns tempos, quando o corona passar, né, toda essa crise passar. O que eu mais acho que vai acontecer... Eita, minha mãe se perdeu, velho. O que eu acho que mais vai acontecer é que a galera vai ter esse cuidado básico no dia a dia, tá ligado? Vão usar máscara, álcool em gel, lavar as mãos. E isso é algo muito positivo que tá ficando nos costumes e nos hábitos das pessoas. Ó, o Luiz tá tendo aula, hein? Vamos ver. It's easy to get out of schedule, routine. It's hard to establish a routine. But, you know, try and sleep 8 hours. Try and get up at a decent time, do your work, exercise. Connect with people you haven't connected before. Bom, tô aqui em casa. Calma, deixa eu botar o boné, porque, caraca, mano, meu cabelo tá ficando grande. Eu tô deixando meu cabelo dar uma crescida pra ele poder pegar o tamanho que ele era antigamente quando eu morava em Boston. Mas deixa eu botar o boné pra não ficar muito feio, né? Pra vocês não olharem pra mim e falarem, nossa, Lorena, você tá feio, né? Agora eu tô bonitinho. Já pode deixar o like aí no vídeo. Desce, deixa o like, porque agora eu fiquei bonito. Mas aqui, deixa eu falar uma parada pra vocês. Queria só mostrar, eu tô aqui no final do ano escolar. Pra quem não sabe, aqui nos Estados Unidos é um pouco diferente. A gente começa as aulas em setembro e termina agora em abril, maio. Depende da escola, depende da faculdade, depende do seu semestre, né? E as minhas aulas agora da faculdade terminam essa semana. Essa semana termina as minhas aulas da faculdade desse semestre. E eu tô aqui pra poder fazer uma prova de trigonometria. Eu não vou fazer agora, mas eu tenho uma prova de trigonometria pra fazer. Ó, tá bem ali, ó, esse quadradinho amarelo. Meu Deus. E eu também tenho uma prova de inglês. É uma prova de inglês pra poder fazer. Mas só pra mostrar pra vocês mesmo, tô no final do semestre, essa é minha última semana de aula na faculdade americana. Minha última semana de aula na faculdade americana.
esse último mês foi uma loucura, foi uma loucura. Deixa eu explicar pra vocês. Por causa do coronavírus, todas as minhas aulas foram para online. Então todas as aulas que eu tinha presencial foram online. E isso me atrapalhou muito na minha aula de ciência da computação. Porque eu tinha 5 aulas. Ciência da computação era online e as outras 4 eram presenciais. E eu fiz isso pra conseguir, né, tipo, focar no online e também ir pra aula presencial e conseguir cumprir as duas, né, de uma forma bonitinha e tal. Só que nesse último mês, que aconteceu toda a quarentena e tudo isso do coronavírus, todas as 5 aulas foram online, mano. E aí eu fiquei louco, porque eu entrava no computador, eu tinha tipo 5 aulas pra poder fazer, não tinha mais aula presencial. E aí no final das contas, eu vou repetir a minha aula de ciência da computação no semestre que vem. Mas por agora, minha faculdade acabou. E cara, esse coronavírus atrapalhou muito meus planos, meu Deus do céu, meu Deus do céu. Ah, eu fiz uma prova hoje de manhã, eu acordei 7 da manhã, eu ia gravar, mas eu tava com uma cara de destruído, mano. Te mostrar o resultado. Olha só, eu esqueci de fazer o review do teste, eu tirei um zerão, mano. Caraca, eu não tinha visto, eu tinha que fazer até 7:30 da manhã e eu não sabia. Caraca, eu tomei um zero. Mas no teste eu tirei 82%, foi um B. E a minha nota final no curso foi um azão, mais de 90%. Vocês estão falando com um nerd aqui, né? Prazer, CDF Lorenzo, em matemática. Essa aqui é a minha aula de pré-cálculos, então eu gosto, é fácil. Eu só vacilei nesse último aqui que eu tirei zero. Eu nem acredito, mano, que eu tirei zero nisso, pelo amor de Deus. Acabei de descobrir quando eu abri o site. Caraca, que vacilo. Mas tá bom, é a vida, né? É a vida. Noventão, noventão tá humilde, tá bom? Espero que você tenha gostado desse vídeo. Se você gostou, deixa o like aí embaixo. Se inscreve no canal que a gente tá chegando a 400 mil inscritos. Mano, 400 mil inscritos, pelo amor de Deus, eu nunca sonhei isso. Ah, não. Ó, vocês precisam me ajudar. Manda esse vídeo pra geral, compartilha e vamos bater essa meta de 400 mil inscritos, tá bom? Um beijo no seu coração, um abraço e eu vejo você no meu próximo vídeo. Falou!